like we said when I was. Bricks to China. I sell all my niggas out. Cut the check, cut the check. Bust it out. Turn your goofy doll. Pow. I'ma do splits on it, yeah, splits on it. I'm a bad bitch, I'ma throw fits on it. Hoje tô de parabéns, vou mostrar o vício meu. Peguei na tua flauta, tua cobra apareceu. Ela subiu, desceu, subiu, desceu. Não falando por aí, bagulho sério, não se esqueça. Chifre é uma coisa que coloca na cabeça. Tô tem muita novinha, descendo no chão, rebolando a sua raba. Vai rolar uma fugidinha, escolhe se tu quer foder no beco na casinha. E a tropa do lazer já convocou das amiguinhas. Toma, vai. Say it with me now. Ninguém pode ganhar da deusa do tempo. Quero apostar?